Roncar não é normal. Você precisa tratar essa alteração. O ronco afeta a saúde de diversas maneiras, principalmente a qualidade do sono. Ao longo do tempo pode causar dor de cabeça ao acordar, arritmia, baixa concentração, sonolência diurna, cansaço e muita irritabilidade. Se você sofre com esse problema, procure ajuda. Aqui na Odonto Gaglianone estamos aptos para te atender e resolver esse problema tão inconveniente. Vem para cá!